E aí, gurizada, beleza? Vamos trocar o óleo então aqui do compressor, tá? Eu acho que meu celular novo vai chegar amanhã. Senão já iria fazer o vídeo com o celular novo em Full HD 4K. Eu já toquei ele aqui, tá? Pra esquentar um pouco o óleo, pra escorrer mais fácil, tá? Esquentada para mim poder tirar o óleo, tá? Vou pegar aqui então, chavezinha, aqui eu boto ele para escorrer, o macaco que eu tenho, o jacaré, para inclinar ele e escorrer a água interna, tá? Ele tem os vibra-stop que eu coloquei, e é isso aí, então tá pessoal, beleza? Na sequência eu vou mostrando um pouquinho. Então aqui ó, eu vou dar uma soltada aqui um pouco, essa aqui é a lata que eu já tinha feito, tá? Fiz umas três trocas nele. Primeiro vamos afrouxar um pouco ele aqui assim. Vou dar um pause aqui. Deu, agora eu consegui um pouco aqui assim afrouxar. Dá mais uma afrouxada assim. Aí, agora nós já podemos vir com isso aqui, ó. Assim, tá? O óleo tá quente. Porque eu deixei ele funcionar uns 7 minutos aí. Pra esquentar bem. Vamos ir tirando. Eu troco de óleo sempre a cada 4 meses, né? Porque o funcionamento dele é direto. Agora dá pra tirar com a mão aqui. Aí, vamos apoiar bem a lata. Tirar com a mão. Vou ver se eu consigo segurar na mão ele. Sem deixar cair dentro da lata. Só o óleo cair na lata. Vamos ver, botanar. Tá quase. Aí, não. Foi. Ui, acho que é meia voltinha agora. Foi. Tá escorrendo aí. Aí, ó. E eu tô com ele aqui, ó. Consegui, sem deixar cair. Tá bem limpo, né? Tá bem limpo mesmo. Olha aí. Óleo quentinho. Deixar então ele escorrendo. Desliguei a chave lá. Até vou desligar essa chave aqui. Desligar essa chave aqui também. O óleo tá bem quente. Então tá, deixar escorrer mais uns 4, 5 minutos aí. Bem tranquilo. Isso aqui vai 900 ml nesse modelo aqui, tá? Da Pressure. Linha Onix. Comprado na Bra. Então tá, né? Já trocamos aqui, ó. Já fechei, coloquei uma veda rosca também. E aqui agora então vamos entrar com o óleo. Beleza? Beleza, beleza. Vamos pegar ele direitinho aqui, ó. Vamos colocar lá 900 ml. Quando ele começar a marcar nesse visor aqui, ó, que tá subindo, quer dizer que tá na hora de parar. Vamos lá então. Colocar assim devagarinho, deixar ele respirar. Aqui já foi agora uns 500 ml. 500 litros é dose, hein? É, tá bem no meio, certinho. Embalagem bem boa para visualizar também. Aqui, ó, consegue visualizar, ó. Embalagem bem boa, fininha, né? Vamos ver como é que tá aqui agora. Ó, falta uns 300 ml aqui. Aí. Ainda não mexeu. Aqui foi 750 ml agora. Aí. Ó. Vocês estão vendo, deu uma subida, ó. Subiu, né? Vou colocar só mais uma gotinha aqui para vocês verem, ó. Olha lá, ó, ó como sobe, ó. Ó, subiu. É isso aí mesmo.
Aí ali escorreu um pouquinho, mas a gente pega e fecha antes. Então a gente pega e fecha aqui, eu coloquei uma fita veda rosca, tá? A gente fecha aqui. Uma chave 9, tá? Tramontina essa aqui. Uia! E vamos apertando. Pena que é quadrado isso aqui, não podia ser sextavado, não entendo o que eles fazem isso. Aqui eu tive que fazer adaptação, ó. Quebrou o parafuso dentro do bloco. Essa auréola aqui soltou, eu tive que amarrar na tela. Ridículo. Produto novo saindo pedaço. E a garantia não queria trocar, sei lá. Não entendi. Deu. Apertamos bem. Agora a gente pega aqui então a estopa. Dá uma limpada aqui direitinho. E é isso aí, tá pronto pra funcionar. Óleo novo, olha lá o visor como é que tá, ó. Ficou só uns 5 milímetros da parte sobrando em cima, ó. Lembra quando ele desceu, ele tava aqui embaixo, né? Então talvez eu botei uns 915 ml, porque 900 ele fica ali no, bem no meio. Então tá, galerada, tá feita a troca do compressor, né? Vamos abrir aqui e... Ah não, ele desligou. Ele tem que voltar mais pra lá, ó. Quer ver? Eu deixei já pronto. Eu deixei uma pistola lá tocando ar. Daqui a pouco ele vai ativar de novo, ó. Ele funciona lá entre os... aquele lá e o vermelho ali, ó. Daqui a pouco ele ativa. Desativou. Então eu vou pegar agora esse óleo velho aqui. Eu tenho, sobrou um pouquinho, vou colocar no outro tubo, mas que eu tenho antigo lá. E esse óleo velho eu coloco aqui dentro, aperto com a tampa e levo o óleo velho lá no posto de gasolina para fazer o descarte certinho, né? Então vamos tirar agora a água aqui de dentro dele. E é isso aí, galerinha, beleza? Curte, compartilha, comenta, se inscreve no canal. E tá na mão. Isso aqui esquenta, cara. Esquenta mesmo, mas isso aqui, ó, isso aqui chega a pegar fogo de calor. Então tá. Beleza aí, pessoal? Valeu, um abraço, curte, compartilha, comenta, se inscreve no canal. Deixe de seguir nas redes sociais. Valeu, um abraço. Não deixe de seguir nas redes sociais, né? Compartilha.